E aí, tudo bem, gente? Para vocês que assistem o canal Mineiro Capixaba, eu tô aqui na comunidade aqui, União, que pertence aqui ao interior de Domingos Martins, né? Aí tô aqui com, encontrei com o nosso inscrito aqui de longas datas, desde o começo, né, Vanilton? É verdade. Nosso amigo Vanilton ali. E ele é um colecionador, hein? Tem muita coisa antiga aqui, ó. É um museu isso aqui, né? Ele foi adquirindo aqui através dos amigos dele na roça aí, ó. Na certos lugares ele foi adquirindo umas peças aqui. Compensa a gente mostrar, hein? E além disso também ele cria umas abelhas aqui, sem ferrão. As abelhas, aquelas caixinhas, serve muito para decoração também. E muitas flores aqui, hein? Aí vou estar mostrando. Se você gostar do vídeo, você vai lá, você se inscreve, você compartilha, deixa seu like. Valeu, gente. Vamos começar agora. Aqui está nosso amigo, ó. Acabando de receber aqui a gente aqui na casa dele. Tudo bom, Vanilton? Tudo bem, Ronaldo. Aqui é um lugarzinho muito bom, esse lugarzinho seu, hein? Aqui é bom demais, né? Lugar tranquilo. E a gente, assim, que já viveu bastante tempo, gente, de longas datas, a gente chegou a vivenciar o que a gente encontra aqui, né? Que eu estive olhando aqui na sua casa. É o estrivo que tem ali, é a espora, é o moedor de café, é rádio. Tem muita peça aqui, né, Vanilton? É verdade, tem muita peça aí antiga, né? Pra colecionador mesmo. Entendeu? E conta pra nós assim, como é que você foi adquirindo isso assim? Você falou assim que tem uns 3 a 4 anos, né? Que você começou a adquirir as peças. É, mais ou menos tem uns 3 anos, mais ou menos. Uns 3 anos, aham. Que eu comecei, aí pego uma peça aqui, outra ali, aí comecei nessa faixa de 3 anos aí, e já tem muita peça agora. É porque aqui também, assim, tem muito, né, nessa região sul aqui, é uma região, assim, muito colono, né? Uhum. Pessoa, assim, que, da roça, que tinha esses muito objetos antigamente desses, né? É verdade. Uhum. E as abelhas aqui, a gente vê... você me falou do tipo de abelha. Eu conheço muito a jataí, né? Você tem uma opção de variedades aqui, não tem? Tá. Começa da caixinha aqui. Essas daqui, né, são a jataí. Essas pequenininhas aí. Você quase não vê ela, mas a bichinha é muito importante para a natureza. Essas duas aí, jataí. Aqui. Essas duas aqui são tudo jataí. É. Ela faz essa cachopinha assim, né? Pra... Ela faz esse... Eu não sei como é o nome, como é que é o nome disso? Essa cerinha na entrada da buraquinha aí ali. Aí à noite elas vão e fecham ali por dentro, elas não fecham na beiradinha. Elas fecham isso? Por causa do inseto, né, que vai invadir. Ué, então, ô Vanilton, então a casa delas tem porta, então? Tem. Parece que não, mas você pode vir aqui à tardezinha, ela já fechou ali, né? Aí só no outro dia que dá uma esquentadinha que elas vão e abrem ali. Aham. Aí começa a sair. Aqui, a gente começou a falar das coisas antigas, ó, que já tá uns. Já tem dois enxadão aqui, ó. Já trabalharam muito já, né? É verdade. Essas outras caixinhas aqui já são de outro tipo, né? Essas daí já são as mandaçaias. Porém, essa aí não faz o funilzinho, né? Uhum. Uns falam funilzinho, outros falam. Eu inventei o nome, cachopinha. É verdade. Aí essa daí já faz essa entradinha, tipo uma raia, né? Por isso fala. Manda a saia. Ah, rapaz, fica com uma saia daquela, cheia de prega, assim, né? Aham. É mesmo. Aí por isso que ela já chama manda a saia, né? E ela parece, assim, também, que ela é maior, assim, do que a jataí, né? Ela é uma abelha maior, né? Já é uma abelha maior do que a jataí, porém, o nome científico dela, de indígena, chama abelha bonita, né? Ah, abelha bonita. Ali, tem uma na porta ali, essa saia, sentia. E ela é grande, rapaz. É, ela é bem grande. Ela dá uns 3 ou 4 jataí, né? Maior. É. Né? E aqui, ó, virou um habitat dela mesmo aqui, né? Uhum. Cheio de plantas, de flores, né? Ficou muito parecido com lá onde ela tá, lá na mata, né? É verdade. Já colocamos umas plantinhas aí pra elas identificar mais, né? Como apesar que a gente tá aqui dentro da rua, aqui na sua varanda, né? Uhum, mas verdade. Você fez um ambiente muito bom para elas também, né? Flores, ó, né? Essa daqui já é umas orquídeas que tem aí, né? Olha. Isso aqui é jabuticaba, Nilton? É. Ué, rapaz, você vai colher jabuticaba aqui na sua varanda, hein? Já colhi muito. Já colheu? Já. De vez em quando ela carrega aí, a gente pega a jabuticaba.
docinha para essa jabuticaba aí. Entendeu? E também, Ronaldo, tem essa aqui. Que essa aqui é a mirinha. Mirinha agressiva. Essa aqui? Ela, só se mexer com ela, dá uns belisquinhos, mas vem no cabelo também. Mas... Ah, então, eu não sei se você chama aqui. Ela é tipo aquela abelha cachorro, então. Você lembra da abelha cachorro que enrolava no cabeça da gente, sim? Sim, mas aquela abelha cachorro lá a gente não vai destruir, né? Mas só que ela ataca as outras. A gente nem pode ter ela aqui. A abelha cachorra. Ela já faz o saque dessas abelhas aí. Ela vem cá e rouba aí, acaba matando a colônia, não tem? Então, deixar só uma observação aqui. Todas essas abelhas que nós estamos mostrando aqui, é a abelha que a gente pode lidar com ela tranquilamente. Não tem ferrão, né? Não vai ferroar ninguém, né Vanilton? É verdade. Assim, né? Não tem ferrão, não agride... Não agride a gente em forma alguma. A gente pode mexer com ela sem problema nenhum. E você virou o mestre das abelhas, né? Nós estamos aí, Ronaldo. Conseguindo multiplicar, né? Cada dia a gente faz uma multiplicação. Entendeu? Porque quando a pessoa gosta de uma coisa, a pessoa vai se aprofundando no conhecimento sobre aquilo ali, né? E vai surgindo várias formas assim de multiplicar, de tratar bem elas, né? Não é assim? Verdade. Rapaz, e não é só lá não, gente. Essa caixinha aqui, você falou comigo que você ganhou da sua mãe, não foi? Essa daí foi da mamãe que eu ganhei. Aí ela falou, leva lá e coloca uma abelhinha. Aí tá aí já, a abelhinha já também já tá aí. Essa outra. Isso aí também é uma da saia. Se você arranjar um caixotinho, achou ali fora um caixotinho jogado, você pode saber que vai virar uma colmeia. É verdade. Não vai pro fogo, né? Ali, ó, aquela ali tá... Essa daí já é a Uruçu Capixaba. Uruçu Capixaba? Ela é da região aqui de Domingos Martins, né? Do Espírito Santo. A região do Espírito Santo aqui. Aí, gente, ó, tem o Mineiro Capixaba e tem o Uruçu Capixaba também, né? Porém, Ronaldo, essa daí é só encontrada só no Espírito Santo. Só no Espírito Santo? É, só aqui a região dela mesmo no Espírito Santo. Porém, você não acha ela em outra região. Ela é dessa parte aqui. Ela é da região mesmo. É igual o brote ali no Afonso Cláudio, né? É verdade. Ô Vanilton, agora a gente vai começar a falar um pouco das outras coisas que você coleciona, das ferramentas, né? A gente falou que tem a faixa de 3 anos que você junta assim, né? Você compra, você junta, você... Muitos amigos também talvez te doaram alguma peça? Doaram, tá, já bom? Tem muitos amigos meus que me doaram muita peça, entendeu? E tudo aqui já foi usado um dia, ó. Todas as ferramentas, ó. Essas chaves já abriram muitas portas, né? Elas estão numa porta aqui, tem uma fechadura aqui, ó. Foi muito usado. Rapaz, agora isso aqui é uma coisa, Vanilton, que eu vejo assim, ó. Antigamente, você lembra, toda casa que a gente chegava tinha uma canequinha de esmalte dessa, né? E era barato para você ir lá comprar, não era? Parece que era o povo pobre que tinha uma canequinha dessa, não era? Sim. E hoje, isso se você for comprar isso hoje, virou um preço, né? Não é assim? É verdade. Isso aqui era da colheita de arroz, né? Isso daí era da colheita de arroz. Você chama isso de cutelo, é? É, cutelo. Cutelo, né? Aí, ó. Cutelo era usado muito na colheita de arroz. Os cavaleiros, ó, a enxada aqui, e aqueles que... andava muito a cavalo e tinha essas esporas, né? Que era usado. Você chegou a usar isso aqui, Vanilton, a lamparina, em casa, que você já morou alguma vez? Usei, sim. É? Lá no norte mesmo, quando a gente morava lá, a gente usava isso aí. Porém, não tinha energia naquela época. E era isso aí que... Isso aí que era a luz, né? Ilumiava bem, não iluminava? Inclusive, a gente estudava com isso aí à noite... Aí aquilo acabava atingindo a gente, né, com aquele carvão. Mas tinha que estudar ali com isso aí, né, a lamparina. Que não tinha outra coisa pra gente usar. Que lá em Águia Branca, aquele lado lá, tinha gente que usava ainda, não comprava querosene, olha, usava com óleo queimado. Aí quando você fazia assim na beirada do nariz, isso chegava sem que ela... Não era assim? É verdade. Mas é verdade. A gente lembrando, gente, todas as etapas da nossa vida. Hoje aí tá um teclado, o notebook, o computador, tudo era feito com isso aqui, ó, na máquina de escrever, ó. Nós vamos mostrar também ali dentro a calculadora que era de antigamente, hein? Tinha nada ligado na energia, era tudo manual e somava, multiplicava, diminuía, fazia todas as 4 operações. Isso aqui, ó,
muita gente usou para socar o café, não era? O café torrado, ó, era pilado ali. Uns falam pisar, outros falam socar. Era nisso aqui, ó. O arroz, não é? É verdade. Chegava com o arroz, aí às vezes a máquina de pilar era longe, ó. Era isso aqui. Os latões de leite, muito usado também. E hoje para todo lado que a gente vai, a gente vê em peças de decorações, igual tá. Uma máquina... Seu pé de uma máquina Singe, né? Costura, de mão, sim, né? Costura. Uhum. Uhum. E hoje, igual você falou, você já chegou a ver que eles colocam uma madeira por cima. Tinha até uma cuba, né? Você falou, né? Sim, ela foi usada... Eles usam muito aqui, né? Fazendo o hotel. Uhum. Aí coloca um pranchão em cima, coloca uma cuba e serve como para colocar no banheiro, né? Usar como pia de banheiro. Aí eles estão usando muito agora. E quem estiver passando aqui naquela rodovia ali, você... Uma brincadeira agora. Daqui uns tempos você já vai poder fazer um ponto turístico aqui de visitação, de ver tanta coisa antiga assim. É o que eu mais quero, Ronaldo. É mesmo? Entendeu? Não, mas Deus vai abençoar que vai dar certo. Porque a gente encontra muita raridade. É verdade. As bombas, ó. Não tinha, a gente sabe que não tinha as bombas elétricas, né? Era isso aqui, ó. Você tinha que pegar aquilo ali, né? É. Essa daí, inclusive, você colocava no poço, né? Uhum. Aí quando você queria água, você bombava ali. Aí a água saía naquela torneira lá, lugar que não passava água perto, botava no poço, né? Fazia um poço e usava assim, enchia as caixas. Aqui tem uma decoração das vasilhinhas, as miniaturas de cobre. Isso aqui era um espelho, ô Vanilla? Não, isso aí era uma aqui, era atrás as costas da cadeira, né? Umas costas de uma cadeira. É. Que você escolava. Olha, os carros de propaganda antigamente era isso aqui, não é um sino não, gente. Isso aqui é um alto-falante, né? Não era dos sim, carros. É o megafone que é o megafone, ó. Era o que era anunciado. Igual vocês veem aí, ó, aqui no Espírito Santo acontece muito em Minas Gerais. Quando passava o abacaxi de Marataízes, era com megafone desse aqui, não é? É verdade. Porque, ó, não é só vocês que escutam o abacaxi de Marataízes, não, meu filho. Lá em Minas também, ó, abacaxi doce, doce, doce como mel, não é assim? É, bro, todo lado, né? Deus anda. Todo lado que a gente vai é desse jeito. E a cozinha aqui, ó, como ele é colecionador, não poderia deixar, né, de fazer uso também de certas panelas, né, Ovanito? Igual aquelas lá, ó. É verdade. Ali, ó. As panelas antigas, as caçarolas. Fogãozinho a lenha. Como o Vanilto disse, quem sabe um dia a gente pode estar visitando aqui. A casca de laranja você faz chá, não é? Faz chá. Rapaz, eu já vi falar que é muito benéfico também, né? O chá da casca de laranja. Isso. Em certas ocasiões também tem uma carninha aqui, né, Vanilto? Na churrasqueira, né? Mais panela. É todo lado, gente. Todo lado que a gente mostra tem as panelinhas, ó. Muita decoração. E a gente vai estar entrando, não é só aqui nessa varanda, não. A gente vai estar entrando no outro compartimento ali. O Vanilto falou assim, não, isso aqui não vai ser quarto, não. Isso aqui vai ser parte do meu museu, né? Vou lhe mostrar. Aqui era uma cozinha, Vanilto, aqui? O que era sim, antigamente? Aqui, era, né? Antigamente era a cozinha que era aqui, né? E virou o quê? Aqui eu botei mais para decoração, não, uma salinha de decoração, mas porém a cozinha mesmo tá usando lá fora. Virou uma parte do museu, né? É verdade. Tem as formigas, ó. As formigas estão ali, ó. Uma decoração. E o Vanilto, ele me contou. Se ele me falou outra vez, eu até esqueci, né? O Vanilto, ele nasceu em Minas Gerais. E como um bom mineiro, vocês sabem, né? Lá em Minas, quando a gente chega, vê uns caldeirãozão desse aqui, umas vasilhas dessas, a gente já sabe o que tem dentro. É carne na lata, não é? Carne na lata. E ele não perdeu o costume, ó. Ele nasceu em Minas. Essa televisão aqui, ó, o Vanilto assistiu muitas vezes o Sítio do Pica-Pau Amarelo. Aqui, ó. Essa televisão, gente, é daquele tipo que a gente tinha que ligar ela meia hora antes para esquentar as válvulas, não era? É verdade. Ali, ó. Vocês que, talvez os novos que assistirem agora, não sabem disso, mas era desse jeito. A gente tinha que ligar ela bem antes. E a antena, às vezes você chegava na casa das pessoas, o que a gente encontrava em cima da antena era um bombril, não é? É verdade. As irmãs estão aqui, ó.
a esposa do Vanilton, né? Olá. Ela ali, a esposa do Vanilton. E elas, as duas, a senhora mora no Rio de Janeiro, não é? Não, eu sou do Rio de Janeiro, mas moro no Espírito Santo. Ah, mora no Espírito Santo atualmente, né? Uhum. São as irmãs que estão visitando ele aqui. E vão continuar mostrando. A cristaleira da casa do Vanilton, aqui tem uma TV. A cristaleira, ó. A gente chegava em todas as casas, né? Antigamente, toda casa de fazenda, o que você encontrava era isso aqui, ó. Os cristais, as porcelanas. E aqui a esposa dele continua do mesmo jeito, ó. Muita coisa bonita. Inclusive, hoje em dia, é raro achar uma cristaleira dessa, né? Não é, Vanilton? Não é verdade. É raro e caro, né? Quem acha uma cristaleira dessa... Porque talvez a gente ache de feita aí de MDF, mas não é uma, né? Não. Uma raridade dessa. Madeira mesmo. Aqui, ó. Essa daí é de madeira mesmo. É. As chaleiras, ó. Chaleira era muito usada na época das tropas também, né? Que aqui tem um roteiro aqui que é dos tropeiros, né? Tem uma rota imperial, né? Uhum. Que já me falaram aqui na região que os tropeiros passavam. E a facilidade que se tem hoje em dia, né? Você pega uma roupa que é sair, ó. Você passa ela lá. Tem uma tábuazinha de passar. Antigamente não era isso aqui, ó. Era chamado... Eu conheci muito falar engomador, mas é o ferro à brasa, né? Tem, é. Tem vários nomes. E tem uns também que fala que é o bombacha, né? Bombacha. Uhum. Uhum. Inclusive, quando fazia a colheita de milho, o aquele sabuco, né, era todo separado, que ele virava colocava para queimar, né? Virava brasa, uma brasa e era usado nisso aqui, ó. Agora, a irmã aí, não sei se a senhora chegou a usar isso, não, né? A primeira vez que eu vim aqui ontem, né? Uhum. Boa tarde para todos. Boa tarde. A primeira vez que eu vim aqui ontem, né? Fiquei bestificada quando eu entrei nesse quarto e vi coisas. E confesso que tenho 58 anos, não vi. Essas coisas, entendeu? Eu fiquei uhum. perguntando para ele. E fiquei maravilhada. Nunca vi um pilão, né? Uhum. Depois ele me explicou uhum. como é o processo do pilão. Esses ferros aí também foi que fazendo pergunta. Aí falou, não, tem que colocar carvão, esquentar e tal. Teve coisas ali que eu fiquei perguntando. E quando eu cheguei aqui também, a primeira coisa que eu olhei foi um rádio ali, ó. Aquele aí, rádio. Aquele uhum. rádio. Porque esses dias você colocou um filme do Mazzaropi. Eu falei, que rádio é aquele? Eu falei assim, ah, é do Mazzaropi. Eu falei, nossa, irmã Vanilda, eu vi esse um filme de Mazzaropi, assisti uhum. e vi aquele, o rádio daquele ali. Eu falei, confesso que fiquei bestificada, até fiquei pensando assim, meus avós, né, bisavós, uhum. dessa época, né, porque eu fui criada em cidade, então não acompanhei uhum. interior, né. Ouvia falar, né, através deles. Ouvia falar, né? Através deles, de pilão, uhum. de ferro, que ganhava dinheiro, passava, colocava, tinha que esperar uhum. para esquentar, né. Uhum. E eu fiquei assim, muito feliz mesmo, porque para mim é novidade. É igual o Vanilton. O Vanilton falou com a gente que ele tem a intenção de abrir as portas, assim, ser um local de visitação. Vai ser um bom local para voltar aos tempos passados, com né? Com certeza. Até eu falei para ele assim, dessa forma. Eu falei, é, irmã Vanilton, por que você não projeta um museu aí? Porque tem pessoas que vão ficar, né? Eu, no uhum. caso, né? Meus parentes já, minha mãe já faleceu. Uhum. Mas ainda tem um parentes que acompanhou essas coisas, é, né? Uhum. Então vai ser uma grande novidade, porque uhum. a avó conta a história, mas não vê. É. E a gente, né? Eu fiquei, sinceramente, eu fiquei muito feliz de saber a criatividade dele, né? É. Desse amor que ele tem da antiguidade para agora, né? Porque geralmente ninguém, é difícil falar agora, né? Muitas pessoas pegaram essas peças, talvez, venderam para ferro velho, isso, né? Aí. Antigamente. E ninguém comenta mais nada, né? Uhum. Porque agora tudo é novo. Tudo é novo para as pessoas, mas para os antigos e para quem já foi criado, isso aí é uma novidade, até mesmo para mim. É. Porque se eu chegar em um museu, alguma coisa, eu posso falar, ah, tá, eu fui na casa do irmão, então, tal, tal, né? Eu vi uhum. aquilo. Ah, eu assisti o filme do Mazzaropi. Ah, mas eu vi aquele raio ali na casa do irmão Ivanildo, porque ele tem do passado, né? Eu achei isso muito, muito bonito da parte dele. Bonito mesmo. Né? Aqui não é a casa do Mazzaropi, gente, mas é a casa do Vanilton. Tudo que tinha na casa do Mazzaropi a gente encontra aqui. É verdade, essa esposa do Mazzaropi, eu vi um filme, assisti, que até passando roupa com esse ferro aqui. Ó. É, ué. Né? Era usado. Agora a gente está em outra repartição, que aqui tem muito mais coisa ainda. Coisas que
Igual essa peça aqui, o Vanildo falou que era um cantil, eu não conhecia. Vários tipos de serrote. A gente falando, mostramos o pilão, né? Depois foi usado muito tempo o pilão e depois que surgiu isso aqui, ó, que era o moedor de café. Não é, Vanildo? É verdade. Uhum. As malas que usava antigamente, ó, todo mundo saía para viajar, ia para São Paulo, para o Rio de Janeiro. Quem tinha uma dessa estava bom, né? Os outros que não tinha levava no saco amarrado, sim, né? As malas da época, né? É, isso aqui era a modernidade da época. Os sons, som que era usado, ó, os LP, ó, saía um LP novo, todo mundo colecionava naquela época, né? Mais máquina de escrever, ó. É muita raridade, gente. O que eu falo assim, igual a irmã falou ali, que Deus abençoe o Vanildo, que um dia ele possa chegar a abrir um local de visitação para se tornar um ponto turístico, né? Que as pessoas de hoje nunca tiveram a oportunidade de poder estar vendo peças como essa, ó. A furadeira, ó. A avó da furadeira, né? Que era isso aqui, tudo mal. Essa aqui era a mão mesmo, né? Essa não tinha pedal, não. É. A pessoa costurava a mão aqui, ó. Pegava essa manivelinha aqui, ó. Era costurada a mão. Nem tinha inventado o pedal. Um arco de pulo, colocava um pedacinho de madeira naquela parte ali. E era usado fazer uns buracos maiores, né? É. Quando tinha que moer a carne, né, Vanildo? Tá aí, ó. As maquininhas de moer a carne. Continua os outros de moer o café. Essa daqui mesmo é de ralar queijo. Ralar queijo. Ela tem uma peneirinha ali. Ah, é próprio para ralar queijo. E essa daqui já é de café, aquela ali é de carne, aquela lá é de pimenta do reino. Ó, então tudo especificado aqui, cada um tinha uma utilidade. Verdade. E o Vanildo tem um tesouro, ó. O Vanildo é um cara cheio de dinheiro, gente. Vocês podem ver aqui. Se voltasse aquele tempo atrás, que nós com esse monte de nota, nós estava feito, né? Ah, é verdade. Você lembra quando saiu essa nota ali, que eles falavam, ó, saiu o barão, né? Uhum. Não era assim? Era uma nota de bastante valor. Aqui também tem moeda até de 1835, tem muita moeda antiga. Ah, muita moeda antiga, né? E eu deixo aqui também, ô Vanildo, você não tá pedindo, mas eu deixo aqui nesse vídeo, alguém que tem qualquer peça na sua casa, às vezes não dá importância para aquilo, se quiser fazer uma doação, né? A gente vai estar deixando o contato do Vanildo, que é um meio de saber que vai ser preservada. É verdade. Ô Vanildo, isso aqui é enxó, né? É, as enxó. Você é carpinteiro, não, né? Não. Ei, gente, as placas, os telefones, as TVs, ó. As TVs, que era. Surgiu primeiro a TV preto e branco, né, Vanildo? Depois que foi a colorida. Aí, ó. Se o Vanildo fosse o YouTube daquela época, o Vanildo estaria gravando com a câmera dessa, né, Vanildo? Verdade. É. Aquela bomba lá, ó. Aquela bomba lá é de pulverizar, não tá aí na roça. Ah, essa aí de baixo aí. Eles colocavam uma alavanca ali e ficava alavancando, era o pulverizador. Ah, não tinha nem o motor, nada, né? Era na alavanca mesmo, né? Outra coisa que a irmã falou. Ela falou que teve aqui, quando ela olhou, falou assim, ali, gente, o rádio do Mazzaropi. A gente encontra rádio tipo esse ainda, hoje em dia, mas é uma caixa de plástico imitando uma madeira, não é assim? Uhum. Aquele ali já era usado, esse aqui era de mesa, a gente falava rádio de mesa, não era? Rádio mesmo. Ele ficava mais em casa, ó, aquele rádio ali era falado rádio de mesa. Agora esse aqui, ó, quantas vezes eu peguei um motorrádio desse e saí lá na minha cidade, em Águia Branca, ouvindo, né? A gente gostava de carregar para ouvir música, né? Sim, sim. A gente carregava. Na sua época, assim, ô Vanildo, igual na época do seu pai, que lá em Águia Branca a gente ia visitar os tios da gente na roça, aí chegava lá, era um rádio desse, geralmente a pessoa da roça acordava cedo, aí a primeira sintonia que era na rádio era o Zé Bétio. É verdade. Não é? Uhum. Acorda ele aí, levanta, levanta, que o galo já cantou, não era aquela barulheira? Sim, inclusive esses dias eu tava até vendo aqui na TV também o programa dele. Foi um dos radialistas muito bom na época. É. E deixou saudade, né? E era nesses rádios aí que a gente ouvia isso, né? Aquele de mão ali, por exemplo, a gente ia pro terreiro, na fazenda, e colocava lá fora e ficava ouvindo. Uhum. De mão. Né? Já o outro era de mesa, né? E outra coisa, gente, quero ressaltar para vocês, vocês estão vendo o rádio.
que muitos rádios desse aí foram usados na época que não tinha nem energia, né? É verdade. Eu lembro que a gente tinha rádio, aí a pilha acabava, nós fervia a pilha, nós colocava a pilha no batia nas pilhas, amassava. Amassava de um lado. Só para ver se ela falava mais uns 10 minutinhos. Pegava assim. Uma carguinha, né? Tava bom. Era as Rayovac de antigamente. É, não tinha as pilhas alcalinas, né? Uhum. Que hoje são mais duráveis. A gente mostrou, a lamparina tava lá fora. Aqui estão a lâmpada. Agora aqui, ó, era o lampião que era usado. Mesmo sistema. Ele tinha um vidro por lá de fora, colocava o querosene. Era a iluminação que tinha. Muita coisa mesmo, ó. As argolas, ó. Esses aqui é tudo cassete, fita cassete. Ah, é fita cassete, né? Fita cassete, ó. Saiu de linha, já tem tempo, né? Os relógios, vai ver que tem algum Oriente aqui, não era? Um relógio muito usado na época. É, tem muito Oriente. Os chaveiros. Aqui o Vanilton lembrou do tempo que ele era criança, gente, ó. Ele fez uma coleção de carrinhos também. Muitos carrinhos. Tem chaveiro também. É, chaveiro de todo tipo. Então, ó, igual eu falei, se você, qualquer coisa que você tiver lá, quiser fazer uma doação, latão de leite. Isso que eu vou mostrar agora. Essa caixa aqui tá aqui. Ô, Vanilton, isso aqui era o guarda-roupa, não era? É. Era o guarda-roupa, né? Cada um em casinha, às vezes tinha uma malinha dessa no quarto, não era? Uhum. Às vezes servia até para sentar, não é? É, muitos colocavam até um tapetinho em cima, fazia de banco, né? É. Mas porém era usado como um guarda-roupa. Ô Vanilton, agora eu vou te perguntar se você tem uma coisa aqui, uma coisa que virou raridade. Eu não sei se tem. Aqui tem o isqueiro Vospic. Hã? Tem? Então você vai pegar ele aí para nós mostrar pro pessoal. Olha, esse aqui é outro pé de ferro. O isqueiro Vospic era um isqueiro que tinha uma pedrinha, ele acendia. Esse aí já foi o mais moderno, né? É, esse, né, aqui é o moderno. Uhum. Mas esse aqui, ó, já é um outro mais antigo. Aí, ó. Esse que você abre ele aí só pra gente mostrar por dentro como que era. Esse aqui tá até sem um negocinho aqui, ó. Era isso aqui, ó. Aí tinha um negocinho aqui que tinha, fazia pegar o fogo, não era, Vanilton? É verdade. É. Você riscava aqui, uhum, né? E saiu o foguinho. Usado aí, como gasolina. Uns falavam guimba, você já viu falar? Tem um guimba. Aí era esse isqueiro. Tem um outro aí também, Ronaldo. Ele é um microfone, mas porém é um isqueiro. Uhum. Aqui, esse aqui, ó. Tá, ah, esse aqui, esse é um aqui? Isqueiro. Uhum. Quer ver? Deixa eu riscar ele aqui. Esse aqui já. Ah, era um isqueiro também. Oh. Oh, parece que o Vospic também, né? Aí, é o mesmo feitio do outro, né? Uhum. O outro tá faltando essa pecinha aqui, ó. É, essa pecinha aqui que o outro tá faltando. Mas esse aqui já tá completo. Só colocar a gasolina. Agora você vai falar pra nós dessa máquina aqui, ó. Pra quem nunca viu. Que máquina é essa, Vanilton, essa aí? Essa máquina aí, né, são as calculadoras. Que na época não tinha essas modernas hoje. E usava essa aqui, ó. Ela descansa aqui. Ela já saiu total aqui, se batia aqui, né? Uhum. Pra fazer assim, o processo saía pra lá no... Ó, não era elétrico, não era nada, né? Nada. Manual mesmo. Uhum. E a vida toda do Vanilton, gente, foi retratada aqui, ó, com essas máquinas. Tá vendo? Os filmes eram assistidos com videocassete, né, Vanilton? Sim. Mais coleção de carros. As lanternas. Que a lanterna hoje, a gente encontra as lanternas hoje, a gente encontra. Nem a pilha mais, todos são recarregáveis, né? É verdade. É assim? Esse aqui também, Ronaldo, esse aqui é bem antigo. Isso é o Benjamin? Esse aqui é aquele de louça antigo mesmo. Hoje em dia não vem. Eu só vi um na internet desse. Mas porém esse aqui eu até fiz um achado nele, achei ele e fiquei tão feliz. Isso é o primeiro T que apareceu, né, Vanilton? É o primeiro T que apareceu. Então, gente, é muita coisa antiga mesmo. Agora, Ronaldo, você mostra aquelas lá de cima lá. Quer ver? Aquelas latinhas lá, as primeiras ali quadradinhas são de manteiga. Aí aquelas ali redondinhas, eles são de óleo, né? Tá, os latas que vinha antigo. Tem o querosene também ali da BR.
Ah, rapaz, aquela berrelheira querosene? É, é. E essa aqui do verdinho ali era do leite instantâneo, né? Que antiga também. E o benzocriol também, que era muito falado na época. O benzocriol era um remédio usado para tratar de animal, né? Sim, assim, não era? Os galos. Uhum. Rapaz, então. Porque de primeira, né, Vanilto, não tinha nada de plástico, né? Esses litros de óleo que a gente tem hoje, né? Era tudo vinho de lata. É verdade. Uhum. É, era o primor, o soja, né? O salada. Vinha tudo umas latas reforçadas, né? Hoje em dia, tudo de plástico. E aqui? Essa TVzinha aí também, rapaz, é antiguinha. E tem a mesinha também, né? Que era a mesinha da época, que eu usava botar a televisão e as revistas embaixo. Isso aqui era a decoração da sala antigamente, não era? É. E outra coisa, quem tiver, alguém que tiver com o parafuso solto, tem essa chave aqui, né, pai? Olha o tamanho da chave. É, com a chave dessa é até difícil achar uma porca dessa. É, só de. Desse feitio que encaixa aí, né? Você sabe o que era usado uma chave desse tamanho? Qual? Diz que é as máquinas mais brutas, né? Essas máquinas hoje. Ah, aham. Que elas são grandes, gente, ó. Essa caixa de correio também é muito antiga, né, Vanilto? Muito antiga. Você falou que a pesa aproximadamente quantos quilos? 16 quilos. Toda de ferro essa daí. Aí, ó. Uma máquina aproximadamente 16 quilos. Rapaz, tem uns reloginhos também aqui que as mulheres usavam, esses pequenininhos, não é? Sim. Aí, ó, aqueles grandes ali não, agora esses pequenininhos aqui, ó, eram os relógios femininos, os pequenos. E a Colinos, quem é a lenda da Colinos? Aqui, ó, a Colinos, antigamente era Colinos, hoje é a Sorriso. Isso aqui é uma navalha que tem aqui dentro, essa caixinha? Não, né? Não, Essa daí, né? Me parecendo que era um estojo assim que teria navalha. Então é muita lembrança, é muita coisa que faz a gente voltar aos tempos antigos. É, que eu posso dizer para você, Vanilto, que você virou um colecionador de primeira categoria mesmo, hein? É, a gente começou tem pouco tempo, mas graças a Deus tem conseguido muitas peças, e é isso aí. Porque quando eu cheguei aqui, você falou comigo, ó, Ronaldo, eu tenho umas coisas antigas aqui. Quando eu cheguei, que eu olhei, eu pensei assim comigo, não, o Vanilto coleciona isso aí, há mais de 10 anos, né? Você falando que tem uns 3 anos. É, tem uns 3 anos, mais ou menos. Eu espero que eu não demore muito tempo para vir aqui. 10 anos, né? Mas tenho certeza que quando eu chegar aqui vai ter muito mais coisa, né? É verdade. Ô, gente, o dia que eu tava fazendo esse vídeo com o Vanilto, lá na casa do Vanilto, né? É, ele falou assim comigo, Ronaldo, tem um pessoal aqui também que assiste seus vídeos desde o começo, rapaz. Gosto demais dos seus vídeos. É o pessoal do supermercado Cipriano. Que é a Dona Maria de Lourdes Greco, é o esposo dela, o seu Washington Luiz de Andrade, e o filho é o Wesley Cipriano da Silva. Inclusive, o dia que eu fui lá no supermercado deles, né, aí ela me levou no quintal, um quintal muito bonito, aí falei com ela, ô Dona Maria, o dia que eu voltar aqui, eu quero fazer um vídeo aí, hein? A senhora deixa? Ela falou, ih, pode fazer, ué. Mostrou um fogão que ela tinha feito lá no carrinho, lugar muito, muito bom mesmo, hein. E quero mandar um abraço também para os funcionários lá do supermercado deles lá. Dona Maria, é o seu Washington e o Wesley, né? Dona Maria e o Washington e o Wesley são os proprietários lá. Um grande abraço para vocês. Obrigado por assistir nossos vídeos aí, tá? Tudo de bom. Retornando aí, nós passa aí, se Deus quiser primeiramente. Valeu? Obrigadão aí, hein? Um grande abraço mesmo. E assim, depois de mostrar todas essas coisas, só mais uma coisa, ó. Isso aqui é onde o Vanilto senta, que ele tem que resolver as contas dele, ó. É a escrivania dele, né? Né, Vanilto? É verdade. Ô, Vanilto, eu quero te agradecer, você dar a sua oportunidade. Obrigadão aí, tá? Ô, Ronaldo, eu que agradeço você ter vindo aqui, nós ter te conhecido. Uhum. Foi um prazer imenso te conhecer, entendeu? Obrigado. E obrigado por você ter vindo aí. Você foi um dos primeiros nossos inscritos, né? Sim. E daqueles que toda vez que assiste o vídeo, deixa seu comentário, né? É verdade. A gente vai se tornando uma amizade. Quando eu chego ali, parece que a gente já se conhecia há muito tempo, não era? Sim, sim. E assim, gente, é o que o canal proporciona pra gente. E saindo daqui, nós vamos visitar outra inscrita, né? Sim, nós vamos ali, né? Uhum. Ver outra inscrita ali. Falou quando o Ronaldo viesse aqui, eu queria conhecer também, né? Não foi assim? Foi. Aham. A gente vai lá para poder conhecê-la também.
E agradeço a cada um de vocês que assiste o vídeo, cada um de vocês que se inscreveram no canal. Muito obrigado. Como eu estou agradecendo o Vanilton aqui, nesse momento ele representa todos os meus inscritos. Um grande abraço para todo mundo. Até o próximo vídeo. Fique com Deus. Olha, além da calorosa recepção que a gente teve aqui, tá o Web, tá eu, o Vanilton com essa disponibilidade de poder mostrar ele, a Roseli, a esposa dele. E além disso, gente, ela foi ali dentro ali, o que é que ela trouxe? Um presente pro mineiro capixaba. Aqui. Muito, muito obrigado, fico muito agradecido. Muito obrigado, Roseli, tá bom? Já agradeço você desde de assistir os nossos vídeos. Vocês compartilham, vocês... comenta sempre, te agradeço demais. E o Vanilton também. O Vanilton aqui, ó. O Vanilton. Tô podendo visitar um dos primeiros nossos inscritos. Quando a gente tava lá embaixo com aquele pouco de inscritos, o Vanilton foi um que se inscreveu, que dava aquele tchan pra gente lá no canal, sempre incentivando. Gostei desse vídeo. Nossa, que lugar bonito. E deixando sempre seu comentário. Só tenho a agradecer a eles. E falei com eles, ó. O jeito de poder retribuir isso pra eles é o dia que eles forem lá em Piedade Caratinga. Vamos fazer outro vídeo lá com a chegada deles, hein? Não, ó, só fala uma coisa com vocês, não demora não, tá? Não, gente, não vai ser não. Demore não. Muito obrigado.